Como fazer o celular economizar bateria e memória RAM sem precisar utilizar o modo desenvolvedor. Vem comigo que eu vou te ensinar como é que faz. Primeiro vocês vão precisar entrar em configurações. Lembrando que eu estou no Android 12. Aqui agora dentro de configurações, vocês vão procurar a opção de bateria. Aqui dentro de bateria, vocês vão procurar esta opção no meu caso, como o meu é Android 12, é, está logo acima. Olha só: restrições em segundo plano. Olha só: Deixa eu esperar um, um pouquinho, carregar todos os aplicativos. Olha só: Vocês estão vendo que eu já esses, esses daqui que eu deixei em verde já são os que estão fechados, né? No caso, esses aplicativos aqui que estão verdinho, no caso não vai funcionar em segundo plano. Então, aqui o que acontece, pessoal? Por exemplo, deixa eu, por exemplo, deixa eu entrar nesse aplicativo aqui. ó Olha só, Calcul calculadora, por exemplo, calculadora. Olha só, o que é que eu fiz aqui? Eu já estou, já estou impedindo. Que ele funcione em segundo plano sem entrar é, no modo desenvolvedor. Quando você impede que um aplicativo funcione em segundo plano, quais são, são as consequências? Bom, lembrando: o seu aplicativo, quando você tira ele de segundo plano, você não vai receber notificações, ou seja, suas mensagens, se for redes sociais, você só vai receber quando você entrar no aplicativo. Por exemplo, se você fizer isso com o WhatsApp, Facebook, qualquer rede social, enfim, qualquer aplicativo. Se você fizer isso, você não vai receber notificações de mensagem, tá, pessoal? Isso é muito importante, porque ele não vai estar tá rodando em segundo plano. E aí, o que é que acontece? Se ele não funciona em segundo plano, só vai funcionar quando você ir lá e entrar nele para ele funcionar, tá, pessoal? Então... Enquanto ele estiver em restrição de segundo plano, vai economizar bateria, vai economizar memória RAM, porém você não vai rece receber notificações de mensagem, tá pessoal? Então é isso, galera. Se gostou do vídeo, se gostou da dica, deixa seu like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo, tamo junto.